Tô de volta com o nosso Bom Demais, junto com você que tá aí me acompanhando dentro dos 224 municípios que fazem o nosso estado e também para você que me acompanha através do nosso portal 10mais.com em qualquer lugar do Brasil, Piauí, planeta Terra, mundo, que eu sempre falo. Adoro estar presente em todos os cantos. Hoje estou recebendo essa amiga de tantos anos aqui, Luana, fisioterapeuta, dermato, né, que cuida da beleza, gente. Não só de mulheres, mas também de homens, sim, né? Que já eu vou tirar uma dúvida, querendo saber se homens também podem fazer esses procedimentos. Com certeza. Né? É. Ó, gente, os lábios são fundamental, são parte fundamental para a composição estética do nosso rosto, que tá sempre relacionada aí a um conceito de beleza e juventude, né? E ultimamente muita gente vem procurando essa transformação. E cada dia mais e mais mulheres e homens têm se preocupado aí com o cuidado dessa parte do corpo, procurando aí por procedimentos estéticos que são capazes de realçar o formato, o contorno e a cor dos lábios, viu? Por isso que a nanopigmentação labial ou micropigmentação labial foi um procedimento que cresceu muito, né? Na verdade, eu nem conhecia antigamente, né? E ela vem crescendo muito e ganhando muitos adeptos a essa, sim, técnica, né, com Luana? Certeza. Pra realçar a cor dos lábios, pra quem fuma, né? Então, verdade, gente, e não perder a naturalidade. E isso aliado que também. É o foco, que é o foco, né? É, né? É o mais importante. E isso também aliado a outros tratamentos. Mas, bom, quem vai falar mais sobre esse tratamento é Luana, que tá aqui, sim, comigo hoje. É um prazer receber você, Lu. Igualmente. Gente, eu fiz uma vez esse tratamento, né? Que é o lip tint, é o lip tint? É, que a gente fez um procedimento de neutralização, né, do lábio. E aí já tivemos um resultado maravilhoso. Nossa, adorei! E vamos dar continuidade, porque é um protocolo que é pra gente quer um resultado mais perfeito ainda e mais natural. E eu não sabia, objetivo, né? A Luana falou assim, não, não, Stefani, você só fez uma, tem que fazer mais duas. Tem que fazer mais duas que sessões. Que é pra ter o resultado realmente, sim, que é desejável, né? Porque na primeira você já achou que ficou maravilhoso. Sim, já achei que ficou ótimo. É, mas esse protocolo de neutralização labial... Que é? Fala pra gente, Luana. Tá. Assim, hoje a nanopigmentação, ela é a evolução da micropigmentação que era feita no passado. Então, antigamente faziam procedimentos mais super artificiais, as pessoas faziam tanto a sobrancelha quanto os lábios, era algo assim muito pesado, que carregava muito o rosto. Ficava feio. Ficava, gente. Gente, sendo bem sincera com você, ficava horrível. E a nanopigmentação hoje, ela vem como a evolução dessa micropigmentação, uhum, que era feita no passado, com pigmentos tecnológicos, com a própria técnica, tá? Então, assim, hoje procurar um profissional realmente que entenda sobre o assunto pra te dar, pra entregar naturalidade, porque ninguém quer hoje fazer um procedimento que fica, assim, muito na cara que, ai, você fez alguma coisa, sabe? Então, assim, um lábio, a gente quer um lábio rosado, a gente quer, mas não quer parecer que tá com batom. Tá? Que é acordar com aquela boquinha, com cara de saudável, com uma cara de saúde. Que esse é o foco da pigmentação labial. E é possível. E é possível. É, os homens, você falou aí, me lembrei. Agora, recentemente, eu atendi em São Paulo, no, uhum, Rio. E a procura por esses procedimentos lá fora é uma coisa muito comum. Então, eu atendi lábios masculinos de fumantes, pessoas que têm as bordas mais arroxeadas, a lâmina labial mais escurecida, geneticamente ou por fatores externos, e que nós conseguimos resultados maravilhosos através da nanopigmentação labial. E fatores externos, gente, que são mais, eficazes não, como é? Mais presentes o cigarro, né? Sim, sim. O cigarro, ele tende a deixar a lâmina labial um pouco mais escurecida com o passar do tempo. Eu já ia pedir, meninos, pra vocês colocando imagens aí. Menino, olha! No caso desse lábio, era um lábio pálido, que eu recebo muito essa queixa no consultório. Um lábio pálido e ela gostaria de ter uma corzinha. No dia que faz, o procedimento fica um pouco... O lábio fica um pouquinho mais avermelhado, pois mais é, rosado. E assim, não é preenchimento, não, né? Não, não é preenchimento. Quem dera fosse. Eu falo para os pacientes, porque no dia tem um leve edema, fica um pouquinho inchado, mas é bem transitório, uhum, esse inchaço.
Aí elas falam, ah, a gente fez também um preenchimento. Eu falo, não, não, já vai voltar ao normal. O lábio e volta. Vai ficar somente a cozinha. Esse lábio era um lábio bastante, com as bordas um pouco mais arroxeadas. Gente. Nós fizemos um protocolo de neutralização labial, que é um protocolo muito bom, que devolve... Foi esse que eu fiz. Isso, esse olha aí. No centro do lábio é um pouco mais rosado, naturalmente, eu não sei se você percebe. Sim. Então a gente consegue deixar também as bordas desse lábio no tom do centro do lábio. Então é um protocolo que nós vamos conseguindo esse resultado até conseguir realmente entregar a naturalidade, um lábio bonito, saudável, corado, né? E até o formato, parece que fica mais aparente, né? É assim? A gente acaba desenhando um pouco mais, então o lábio, ele se sobressai, né, na face. Eu falo muito para as minhas pacientes, lábios e sobrancelha é algo assim que hoje tá muito em alta, não, né? A gente chega, não, sobrancelha feita, a gente olha, nossa, tá diferente, e às vezes não tem nada de diferente. Tem. É só a sobrancelha feita, né? Gente, que bacana. Tem alguma dúvida, já manda pergunta pra gente pelo nosso Instagram, @pgmbomdemais, e também pelo @estefania.fernandes. Eu já aproveito para colocar também o Instagram de Luana aí. Luana, ela atendia temporadas aqui em Teresina, mas sim, agora está atendendo fixo em Teresina, aqui. Viu, estou gente? De volta. Tá de volta atendendo fixo em Teresina. É. Bom, Luana, o pessoal tá assistindo a gente e quer começar a fazer esse tipo de tratamento. Como tá. Iniciar? Então, assim, temos uma avaliação, então precisamos definir o que vai ser feito, a quantidade de sessões, dependendo se for um lábio pálido, se for um lábio mais escurecido. Então, o primeiro passo é avaliar. No dia da avaliação, já podemos... Ei, sou eu! Eu tenho que ter a mão, sou eu! Eu tenho um videozinho que é você. Ai, olha aí! No dia da avaliação, já podemos... Já podemos fazer o procedimento, a primeira sessão. Já pode fazer, já, né? Temos resultados maravilhosos apenas com uma sessão. O paciente não quer nem voltar para o retorno. Aí eu falo, olha, tem que voltar para pelo menos avaliar como ficou, fazer os possíveis retoques, se necessário. E é isso, gente. Eu sou apaixonada pelo meu trabalho, porque assim, você vê que transforma vidas. Tem contraindicação, Ana? Temos contraindicação, mas é algo bem do tradicional mesmo. Aham. Gestantes, no final principalmente no final da gestação. Gente, e lembrando, falando pra vocês aqui, eu não sou fumante, tá? O meu mesmo for, é da minha cor genética, da minha cor também. Nem era tanto, olhando aí agora, mas olha como ficou. Nem lembrava, Luana. Olha aí, olha como ficou. Ficou bem rosadinho, Luana. Ficou muito lindo. Ficou bem rosado. Ficou. Eu achei assim... um resultado bem, bem expressivo. Eu gostei bastante, né? E assim, outra coisa que eu queria que você frisasse, a cor, né, Luana? Não, não necessariamente a gente precisa colocar cor. Então, a cor do lábio, ela é definida como alinhado com o desejo do paciente. Então, assim, você quer um lábio mais corado, um lábio mais rosado, um tomzinho um pouquinho mais pro vermelho. Então, a gente consegue alinhar e definir isso no dia da avaliação da consulta, tá? Agora, sim, lábios um pouco mais escurecidos é que nós temos esse protocolo como regra para poder, primeiro, deixar esse lábio homogêneo. Então, quando a gente consegue isso, aí logo nós definimos numa próxima sessão o tom e o do desejo de cada um, né? Porque a gente gosta de uma boquinha mais rosada, outras, né, gostam de mais avermelhada, um pouquinho mais alaranjada. Luana, estão perguntando aqui se podem fazer dois procedimentos. Se podem fazer essa é nano ou é pig? Assim, a nanopigmentação. Qual a diferença dos dois? Nanopigmentação é o nome do procedimento. Ah. O que varia hoje são as técnicas, né? Que entra revitalização labial. No caso, o nosso é o Nanolips. Eu dei esse nome, já é minha marca, é o Nanolips, que é a nanopigmentação labial. Uhum. Tá? E assim, a nanopigmentação, por exemplo, na sobrancelha, é o Nano Brows, que a gente tem também. E tem também? Temos também, porque, como eu falei, antigamente fazíamos sobrancelhas mais artificiais, como se fossem tatuagem. E isso hoje não existe mais na nanopigmentação.
São fios mais finos, são fios delicados, com delicados, né? Com pigmentos tecnológicos. Nossa, olha só, a gente vê nas imagens isso. Aí. Isso. Eles têm uma meia-vida na pele. Mas aí já tem? Tem. E a gente fez pra dar um volume, pra aumentar um pouquinho mais a sobrancelha. E olha como fica natural. Menina, que perfeito. Fica uma coisa muito sutil. E ela, assim, ela vai, por exemplo, ela vai voltar daqui um ano, daqui 6 meses, 8 meses, dependendo do estilo de vida. Se é uma pessoa que toma muito sol, por exemplo, lá no Rio de Janeiro, minhas pacientes todas lá, eu já vou ter que voltar para fazer uma manutenção. Novamente. Porque elas tomam muito sol, tem um estilo de vida um pouco mais diferente. E, mas assim, a nanopigmentação é evolução da micropigmentação. Menino, que coisa linda. Requer manutenção, porque ninguém quer mais uma tatuagem na sobrancelha. Olha só, Maria tá perguntando se é tatuagem. Não, olha, esse nome me assusta. Olha aí, menino, tá todo mundo doido aqui agora. Tatuagem não, a gente não consegue. É tatuagem, mano. Você vê algumas senhoras que já fizeram isso. Antigamente com aquele risco assim, eu acho. Aquilo ali não é legal. E muda de cor. Você vê a cor horrível. Azulada, esverdeada. É. Aí tá perfeito. Então, essa aí a gente até tem um eu protocolo queria. De... Então vamos fazer. Luana, gente, achei sensacional também. Luana, a gente até se perde, né? Mas quando fala de beleza, acho que as mulheres, não só mulheres como homens, como a gente pode falar aqui, vem ganhando realmente um espaço, né? Sim, claro. Porque eu assim, acho as bacana. Pessoas têm que se cuidar, né? Não tem essa de homem não. E mulher. Então a gente tem que avaliar o que vai entregar de naturalidade. Esse é meu lema, naturalidade. Gente, olha só que impressionante esse negócio. E o bom é que essa cor, ela não vai escurecer, não vai ficar verde, não vai ficar azul. Ela vai simplesmente sumir e vai chegar nessa uma hora que vai ser necessário fazer novamente o procedimento. Que esse é o caminho, uhum. Tá? Quem chega pra mim lá na clínica e fala, Luana, quantos anos dura? Eu me assusto. Eu falo, tchau, gente, calma. Sim, quantos não. Anos não, por favor. Por favor, Maria. E quem já fez aquelas... Já então, fez algum procedimento? Procedimento antigo que ficou amo vermelho. Essa pergunta, eu tava na cabeça pra responder também. Porque assim, nós temos um laser, hoje, a micropigmentação nas sobrancelhas, ela é removida com laser. Na verdade, é o método mais seguro, tá? Uhum. Então, nós temos esse protocolo. Nós fazemos a retirada da micropigmentação antiga. Então tem que retirar. Retiramos, limpamos, sabe? Deixamos um plano de fundo para poder receber uma nova coisa, né? Um novo trabalho, um novo formato. Tá batendo ali na boca. Então a gente tem esse protocolo de remoção, uhum. Alinhado ao nosso brow repair, que é uma tendência, assim, que é uma coisa revolucionária, que poucas clínicas de estéticas estão fazendo no Brasil. E o que que é? Nós temos. E o que que é? O que que é? A pessoa que não quer nenhum tipo de pigmentação na sobrancelha. Nós conseguimos estimular o nascimento de novos fios. Ah, tá? Porque, gente, antigamente a moda era tirar a sobrancelha quase toda, deixando só aquela linhazinha, né? Nunca gostei, eu sempre tive umas taturana no rosto. Eu sempre tive taturana aqui no rosto, era né? E a mamãe não deixava eu tirar quando eu era criança mais jovem, a mamãe não deixava eu tirar. Então eu sempre tive muito cabelo no sobrancelho. Mas sim. Lembro demais, muitas mulheres assim, só com aquela linha. Com aquela né? linha, né? Então esse protocolo, ele vai estimular o nascimento de novos fios. Então, durante um período, nós acompanhamos até chegar um ponto que fala, olha, daqui não dá mais para nascer, vamos agora alinhar com a nanopigmentação para fazer só um preenchimento bem pontual aonde realmente é necessário. Aí pronto, é a sobrancelha de milhões, linda. Sobrancelha de milhões. E, Luana, de quanto em quanto tempo? Então, para fazer o procedimento. Para fazer o procedimento. Depende muito do estilo de vida, como eu falei para você. Tem pessoas que precisam retornar com 6 meses, outras com 8 meses. Tem pacientes que só voltam em 1 ano, tá? Uhum. Então, tem que haver manutenção. Eu falo assim, todo procedimento, tratamento estético requer manutenção. Manutenção. Nós não fazemos manutenção de unhas, de cabelo, de botox. Tudo requer manutenção. Então, com a sobrancelha não seria diferente, tá? Pergunta, tem preparo para ser feito antes do procedimento? Não, preparo nenhum. Primeira coisa, a gente precisa avaliar mesmo na consulta, podemos definir um planejamento, né? Uhum. Do que será feito. Do que será feito, sim. Tanto para os lábios como para as sobrancelhas, né? Sobrancelha.
Gente, que bacana. Não, tô impressionada, viu, gente? É muita modernidade. É muita modernidade. E assim, eu gosto sempre de estar me atualizando, procurando sempre entregar o melhor em naturalidade. Então, o que acontece muito lá fora, lá em São Paulo, no Rio, a gente tá, eu tô sempre muito antenada. É, para trazer isso também aqui para a gente, para a Teresina. Achei sensacional. Bom, a pessoa diz, fiz o procedimento e me arrependi. Pode ser removido? Com laser. Com laser, sim, né? Podemos remover com Mas laser. Mas também não é no mesmo dia, viu, gente? Por isso que antes de você for fazer qualquer procedimento, seja ele como pigmentação, a coisa, o estético, né? Você tem que pensar bem, sim, conversar bem com o profissional. Definido. Mas eu digo assim, é muito difícil a pessoa se arrepender, porque, como Meu eu falei Deus pra Deus, você... Bota aí, meninas. Acho que nunca aconteceu comigo, porque, como eu falei pra você, fica tão natural que, na primeira sessão, eu vou sempre do menos pro mais. Eu prefiro que a pessoa... Vamos crescendo, vamos evoluindo. Quando passa os 30 dias, que é a cicatrização, tanto do lábio quanto da sobrancelha, ela já fala, olha, Luana, vamos fazer novamente, eu já quero colocar mais. E naquele dia ela chega no consultório dizendo que não quer nada, que quer o mínimo possível. Mas aí depois já quer fazer mais, né? Nem entende? Sabe que podia, já quer mais também. Luana tá perguntando, ela tá dizendo que já fez a Ana Paula, diz que já fez preenchimento, se pode fazer a nano. Então, olha... Pra mim, é a boca perfeita, gente. É um preenchimento labial e a micropigmentação, né? Que você consegue um volume bem discreto também, algo natural, então, do desejo do paciente. Então, a gente consegue esse preenchimento com o protocolo de preenchimento que é feito por outro profissional lá na clínica, no caso, é feito pela minha irmã. Ela trabalha com harmonização facial. Então, ela é idealizadora de todo o nosso, assim, a gente... Tinha esse sonho de trabalhar e juntar as forças, então ela Ai, foi, deu esse start e a clínica tá linda, a clínica dela maravilhosa. E a gente faz muito esse protocolo lá de lábios perfeitos. O que, que são os lábios perfeitos? É o volume com o preenchimento labial que ela faz e eu entro com a cor. Olha aí o paciente volta e fala assim, gente, não consegue concentrar, só quer olhar o lábio e a pessoa falando que aquele lábio é perfeito. Tá vendo? Achei chique, a Maria já tá toda ali se coçando. Muito linda. Gente, eu tô achando maravilhoso compartilhar dicas aí com vocês de beleza, tanto pra homens como pra mulheres. Sim. Aí, Luana, já vem aquela pergunta, pra homem que fuma, vai fazer a micro, tem que parar, né? Então, assim... O protocolo de neutralização labial, ele vai devolver um viço do lábio, uma corzinha natural. Eu atendi um lábio recentemente de um homem e assim, não tem quem diga que ele fez algo no lábio. É uma cor de lábio natural mesmo. É diferente de um lábio de revitalização labial, um protocolo de cor que nós mulheres gostamos de fazer. Esse de neutralização não, é a saúde do lábio. A gente vai tirar as partes escurecidas. E ponto, ok. Pra não, porque tem homem que, vai parecer que tô de batom? Não vai parecer nem um pouco que você tá de batom. Vai parecer que seu lábio é corado naturalmente, né? Que aquele é um rosadinho natural que a gente geralmente tem aqui no centro, sabe? Da lâmina labial. Então, mas assim, vai precisar parar de fumar? Não necessariamente, né? Porque é difícil. O bom é que se a pessoa pare de fumar, claro, pra saúde. Melhor ainda. Vamos lá. A Fabiana tá perguntando aqui se quem faz a micro labial tem alguma restrição alimentar. No dia que é feito o procedimento, tem alguns cuidados que eu passo pro paciente. Por exemplo, naquele dia que a gente fez, não é ideal você tomar um vinho por conta da cor, da pigmentação. Então a boca vai ficar roxa. Então, a boca fica roxa. Eu falo, olha, a boca vai ficar roxa. Então evita alimentos cítricos, limão, vinagre, naquele dia ali. É bem pontual. E a tarefinha de casa que eu falo, hidratação. Hidratação é assim... É alinhado ao meu... No dia que eu faço o procedimento, a hidratação é como se eu fosse continuar fazendo. Em casa, a pessoa cuida da hidratação. Processo de cicatrização, ela também está perguntando assim, como é o processo de cicatrização? Bem tranquilo. No primeiro dia tem esse leve inchaço, que é bem transitório, algumas horas já desinchou. Evitar alimentos, como eu falei, pigmentados, açaí, vinho, alimento cítrico, manter cítricos, manter também a higiene.
higiene bucal, escovar os dentes, passar um enxaguante bucal, para não ter proliferação de bactérias e outras condutas também que são indicadas, tá? Contato físico nesse dia e nos demais dias. Beijo, não pode beijar. Não pode beijar. Evitar o contato íntimo para não haver nenhum tipo de infecção. A gente tem esse protocolozinho pra evitar. Entendi. Tá aí, gente. Bem Luana, mais uma vez, compartilho com você o Instagram dela. Lu, eu posso fazer novamente? Vamos fazer. Já vou marcar. Já, tô animada agora, viu? Maria, você também ficou animada, né? Muito. Olha só. Ó, gente, eu acho que a gente cuidar da beleza, cuidar da autoestima. Sim. Faz muita diferença, faz né? Faz muita diferença, gente. Muito interessante. Olha, e eu vou Maria. Dizer. Maria ficou apaixonada pela sobrancelha. Os lábios eu fico um pouco assim, porque não causa, assim, não tem um risco de causar alguma alergia, alguma coisa assim. Não, geralmente não. Assim, nunca aconteceu de causar alergia, até porque tem uma fichinha, a gente faz uma avaliação. Uma anamnese completa, né, no mano? Dia. Isso. Gente, ó, e assim, como eu não tava falando, acho que quando a cliente, a paciente sai com aquela autoestima, não tem preço, né? Não tem preço. Eu falo, quando elas chegam, elas querem ser cuidadas, elas querem ser ouvidas. Então, assim, eu já recebi tanto abraço, já vi gente chorando. É assim, você não sabe o que cada um está passando, o que aquilo ali vai acrescentar. Não é só um tratamento estético, não é só algo superficial. Eu acho que vem de dentro também. É algo, uma feridinha que a gente também tem que cuidar de cada um, né? Porque a autoestima, gente, é algo que deixa a gente feliz, animada. Demais, gente, demais. Olha, é impressionante. É assim, uma pílula do... Da felicidade, de verdade. Quando a gente... Ó, mulher e homem também. Porque homem, hoje em dia, o número de barbearias aumentou consideravelmente. Então, homem, quando tá com o cabelo feio, a barba feia, vai na barbearia, parece que... Dá um brilho, uma luz. A mulher, quando vai no salão, faz cabelo, sobrancelha, coloca uma make, né? Faz a unha, parece que... Vamos lá, tô pronta. Pode vir, leões. E eu falo, meu lema é beleza com propósito, né? De transformar vidas, é algo vai além. Não é só algo ali que você faz e pronto. Tanto que as minhas pacientes todas, a gente cria laços, relações, assim, que vão de fora, que vão mesmo, não fica só no consultório, sabe? Que é algo que vai além. Amei começar com a Luana. Eu espero que você aí de casa também tenha... tenha tocado aí, né? Assim como Maria, minha chefe do dia que tá aqui hoje. Maria, vá lá ficar linda. Quero. Olha aí, né? Maria já tá numa fase de transformação, na verdade. A minha sobrancelha, por exemplo, ela não nasce mais. Há muitos e muitos anos ela ficou assim, ela parou aqui nesse estágio. Eu não tiro minha sobrancelha, eu não faço nada com ela. A gente pode melhorar também essa cauda, deixar aqui o olhar mais aberto. Não tiro. Ela não nasce mais, não nasceu. Nasce, Maria. De jeito nenhum. E era bem larga ela. E tem gente que tem realmente esse crescimento bem demorado, né? Sim, sim. Então, como eu falei para você, tem esse protocolo de crescimento, que a gente vai usar uns ativos com microagulhamento, que vai estimular o nascimento desses fios, mas também podemos fazer a nanopigmentação nessas regiões, né, que para dar um volume maior, melhorar o formato, levantar um pouquinho mais esse olhar, deixar esse olhar mais fox eyes, mais... E olha ela, olha aqui, é como eu sempre digo, vai ficar vermelha, viu? Olha o exemplo, gente, maravilhosa, olha o olhar... Olha os lábios. Olha, vou ficar vermelha. E ó, gente, maravilha. Amei te receber. Ah, eu quero tá? voltar. Amei ver você assim, toda linda, trazendo um conteúdo tão bacana aqui para as nossas telespectadoras e telespectadores também, tá? E você disse, ah, Stefania, eu moro em outra cidade. Vem para Teresina, a Luana tá atendendo em Teresina, tá, gente? E vai lá, fica bonita, renova a tua autoestima, te faz feliz, né? Sim. É o que eu digo, te faz feliz. E aí você vai conseguir contar já outras pessoas também com a sua felicidade, independente do que você esteja vivendo ou passando. Arrasou. É assim que funciona, né? Às vezes o problema que a gente tem na nossa vida pode interferir em muitas coisas, mas a gente não pode deixar que isso interfira no nosso contato com as pessoas, porque ninguém tem nada a ver com nossos problemas. Sim, né? É senão verdade. Eu não estava aqui todo dia de manhã com você. Imagina. Não é? Vambora lá, minha gente, dizendo para sorrir e sorrindo junto com vocês também. Tá bom? Lu, amei te receber. Bora brindar com a nossa água mineral. Vamos. Da mina. Eu adoro. Quando ela falou em hidratação, que é importante, né? Claro. Ó, você tem que levar pra clínica essa água.
Água mineral, Ordamina, pH 8.34, alcalina, natural, não tem adição de sais minerais nem produtos químicos, então você pode beber ela assim que você faz a microfermentação. É muito gostosa. Não é gostosa? É verdade. Rapaz, muito quando eu falo. É água mineral, Ordamina, e sem contar que é saúde, fortalece o sistema imunológico, né? É um antioxidante natural, faz bem pra pele. É. Look, quem diga aqui. Então já pede, 3229-5000. 3229-5000, água mineral Ordamina. Ó, pra você que quer começar o seu negócio também, sendo um distribuidor, pode. Pelo nosso telefone, 3229-5000. E segue lá o nosso Instagram também, @ água mineral Ordamina. Pra você, pra sua família, é pra sua saúde. Tá? Lu, beijo. Obrigada. Volta clínica, mais, viu? Volta sempre. Olha aí, vou ficar. Eu já tenho bocarra, como diz, né? Um bocão já assim. Já leva a Maria. Olha aí, Maria. Ah, eu quero. Vamos mostrar a transformação da Maria. Gente, e aí eu sempre. Eu às vezes eu faço. Disfarço, eu não gosto assim da boca muito grande, né? E quando eu fiz, que ficou assim, eu disse, mãe, meu Deus, Luana, minha boca vai ficar desse tamanho. Ela, não, Estefania, calma. Fiz um preenchimento. Ela, não, menina, te acalma, que já vai voltar. Não, aquele dia foi muito hilário. Fiquei, gente, só rindo demais. A minha boca ficou assim, ó, bem grandona. Mas, ó, depois. Não é todos os casos que acontecem, tá? É, tem pacientes que não arranham nada. Ai, que bom. Mas tem as pessoas que têm um leve inchaçozinho transitório, logo depois, passa. Eu até mandei pra mamãe, disse, mãe, fiz um preenchimento, fiz uma pegadinha com a mamãe, ficou louca. Mas tá aqui, ó, voltou, tá linda. Linda. E vou fazer de novo, vou fazer, depois eu compartilho com vocês, tá?